Alô, pessoal da Contigo. A partir do dia 16, a gente esquece tudo para acompanhar o BBB junto. É isso, eu vou fazer isso. É acordar e começar a ver o Globoplay e depois ver na Globo e acompanhar o tempo inteiro. Se vocês querem conhecer a casa, vamos acompanhar o tour. Se divirtam, bom passeio para vocês. Tudo bem, Tadeu? Por favor, entrem. Que eles se joguem, que seja uma experiência maravilhosa, porque a gente espera aqui uma convivência. E a convivência tem todas essas nuances, né? Tem um momento bom, tem um momento ruim. A gente espera viver todos esses momentos deles. Se você entrasse pro BBB em algum momento da sua vida, antes, depois da fama, a primeira coisa que você faria? Primeira coisa no BBB? É, no BBB. Escolhi minha cama. Maravilha.